Sabemos que a obra de Deus ela é feita por amor e não por valor, porque não tem valor que pague uma viagem que nós estivemos fazendo, porque vemos um povo temente, um povo que guarda os princípios da palavra de Deus, um povo que transmite uma alegria no coração da gente, uma paz. E sempre será uma honra estar com um povo assim. Sabemos que É a ponte do Sungui aqui. Estamos passando a ponte agora. Deus deu graças, segurou a água. E agora vamos tentar subir aqui, porque aqui é um momento crítico da estrada. Mas eu creio que até aqui o Senhor nos ajudou e Ele vai conceder mais graças ainda. Nós iremos conseguir. O carro começa a patinar um pouco. Está ventando.